e um grande abraço. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão da Copa Caribe. Chegamos na 23ª edição. E agora um confronto entre Brasil e México. De um lado, com o uniforme dourado, Herida Tarios, time local. E do outro, Ponta Negra de Manaus. Time de laranja e branco. Nós já tivemos duas partidas até agora, tradição. Acabou vencendo o jogo passado por 1-0. O árbitro Marcelo Rogério apita. Começa o terceiro jogo do dia, de um total de 5. E olha, você pode participar com a gente do chat. Você que está acompanhando a nossa transmissão pelo Afia TV, através do afia.com.br em todo o planeta, você pode participar conosco no chat. Estou como usuário Pimba. Meu nome é Edmar Ferreira, estou ao lado do José Carlos Kaiber, comentarista do jogo. Nós já tivemos a vitória do tradição 1-0 em cima do Minas Tênis de Brasília. E tivemos também a goleada do Banespa, placar de 7-2 sobre o Uno. Sai jogando para o campo de defesa o Herida Tarios. Vamos passar a escalação do time mexicano. Salazar, número 1. Na defesa, Ramírez, 17. Sagoia, número 6. Francisco Muniz, número 13. Lopes, 21. Meio de campo, Mário Sagoia. São irmãos. O Sagoia, 62, irmão do Sagoia, 11. Ao seu lado, Valério, ajudando o campo de defesa. Os dois meias, Cante, com a número 18, e o Molina com a 16. Na frente, Mendoza com a 10. E Bizu com a número 15. Entrando no chat aqui o nosso querido amigo GC Rogério. Cruzamento para o Ponta Negra, para a grande área. E acaba aliviando a defesa do time mexicano. Ponta Negra de Manaus, time brasileiro com o Newton. Na defesa, 4 Denilson, Jorge Luiz com a 21, Fábio meia dúzia e Hugo. Fechando o sistema de defesa, Mitoso com a número 3 e Jailton com a 11, são os dois volantes. Falta já cometida inclusive pelo Jailton. Sérgio Duarte, habilidosíssimo Sérgio Duarte com a número 5. Lima, jogou até na Roma da Itália, Lima com a número 20. Zé Augusto com a 10, eu gosto de brincar que com o Zé Augusto em campo não tem placar em branco. E o Fuca, com a número 8. São os 11 jogadores do Ponta Negra. Ponta Negra jogando de laranja e branco. José Augusto, Edmar, me lembra, ele foi campeão o ano passado na Copa Europa com o time de Manaus, do Fuja. Exatamente. Fazendo a final em cima do time do G40. Perfeito. Que era o meu time, né? Os mexicanos, a batida pro gol. A sobra mais uma vez. O chute pro gol do Mário Segoia. Lateral cobrado. Vem o Herida Tarios. Levou um fio. O desarme aconteceu do Lima. Esse pode desequilibrar na competição. Vem por baixo o corte do Ramírez. 3 minutos jogados, primeiro tempo 0-0. Você pode participar também mandando suas mensagens no Twitter no hashtag Copa Caribe e Afia. Sai tocando o time mexicano para o campo de defesa. Lado direito é acionado o Sagoia. Sobe lançamento, Sérgio Duarte. Esse conhece muito. Coloca a bola no peito, no chão. Distribui o jogo no meio com o Fuca. Fuca passou bem errado. Acaba tomando a bola, sai jogando por dentro. Levou da Tarios. De bom fim. Mas tem o número 12 em campo, que é o Estrada. Em marcação não tinha o número 12, Estrada. Placar de 0-0, começo de jogo.
Lateral cobrado por Ramírez. A bola no campo de defesa com Muniz. Muniz no meio com Valério. Aí no peito do Sagoia. A bola bateu no Lima. Marcelo Rogério entendeu que não houve o toque. Sérgio Duarte sai jogando para a defesa com Lima. Mata no peito, coloca no chão. Sai jogando Jailton, mas entregou a bola errada. Vem o Hidatarius. Tenta escapar. Pela ponta direita, o Mendonça. Melhor para o Lima. E olha feio para o Jailton, com o passe errado. A defesa, o time laranja e branco do Brasil, Ponta Negra de Manaus. Jailton para Sérgio Duarte. E novo Jailton. Sérgio Duarte recolhe. Livre Hugo, ele tenta de três dedos e consegue. Bom passe para o Fuca. Levanta a bola pela meia esquerda, ninguém no Ponta Negra. Esse é o Estrada com a número 12. Aciona na ponta esquerda o Mendonça. Passou o Bizu, é baixinho, mas dá um trabalho esse menininho pequenininho. Tira a defesa do Ponta Negra, lateral para o Herida Tarius cobrar. 6 minutos, primeiro tempo 0-0. 23ª edição da Copa Caribe. Agora pela AFIA TV. Sai jogando o time mexicano. A bola é recuada até o Muniz. Francisco Muniz. Estrada. A bola sobrou, Tom Mendonça. Enfiou na frente. A torcida vem junto. Bizu. Já viu o impedimento. Está em campo também no Herida Tarius. O número 7. Ramírez. O Gustavo Caetano Rogério, de olho em vocês. Grande abraço ao mestre Gustavo Caetano Rogério, pai do árbitro Marcelo Rogério. Um dia eu tive o prazer de ver uma palestra de Gustavo Caetano Rogério em Rio Claro. Foi ministrar uma palestra para os jogadores do Velo Clube e eu participei. Isso acho que em 96, por aí, 97. Um prazer muito grande. E a primeira participação do goleiro do Herida Tarius, o Salazar. Gabriel Salazar, Terreda. Bom público presente nesta manhã aqui na Copa do Caribe. Sérgio Duarte, bem pro desarme. Mais um desarme do time mexicano, Estrada. Já caiu, foi ao chão, Mendonça pediu falta, o árbitro não marca, Bizu. Ele é habilidoso, Mendonça entrou na área. Tentou o quarto e fechou a porta. O jogador brasileiro, o Fábio. Afastou Jorge Luiz. Se Afonso dominou, mas volta para o time mexicano. Ramírez. Zagoia. Lima chegou dividindo a bola com a Estrada. Cercado, marcado por dois jogadores, ele recua, sai jogando Ramírez pelo Herida Tarius. Levantamento por ataque, tirou Jorge Luiz. Aperta Zé Augusto, derrubado, é falta. Falta em cima dele, falta para o time brasileiro. E o começo do jogo, hein, Kaiber? 8 minutos e meio, 0-0. É um jogo mais equilibrado esse aqui, né? Tem, sem dúvida alguma, o time mexicano, ele assumiu a responsabilidade de atacar logo no início do jogo, mas já responde lá o Ponta Negra. Olha o chute cruzado pro gol pra fora. Bota pra cima. Bateu forte o Jailton. Segurei aqui. Isso aqui. Tiro de meta. Ele outro foi. Pro time mexicano. Não vira. Cobrar. Ele estava voando lá, eu segurei. Você que está assistindo em todo o planeta. E o meu vídeo, cara. Um
beijo para Luana, que está nos acompanhando, o Alcides. O Buzina diz parabéns ao Tradição, que venceu o jogo anterior por 1-0. Pessoal participando. Pode completar seu comentário. Gida, Errida Tarius. Sim. Ele assumiu, né, a dianteira, ele iniciou em cima do adversário, do Ponta Negra, apesar de ter alguns bons jogadores, o time do Ponta não conseguiu ainda partir para o ataque com força. Tem esse jogador aí que é muito bom de bola, que consegue ter uma boa administração do setor de meio de campo, Sérgio Duarte. É outro Lima ali que pegou na bola agora, mas ainda não conseguiu o time laranja e branco ter uma jogada de frente. Pode subir, pode ir aqui. Um abraço ao Léo Mendes, grande narrador da Rádio Pimba. O Web está lá em Rio Claro nos acompanhando. Rio Claro, interior de São Paulo. Um abraço. Anderson, Alexandrin. Está lá em Limeira acompanhando. Um abraço, viu? Anderson, Alexandrin. Placar de 0-0. 10 minutos e meio. Primeiro tempo em Errida Tarius. Golfio aqui do México contra o Ponta Negra de Manaus. Bola solta no meio com Valério. Estrada. Sagoia. De novo Valério. Vem para rasgar na defesa o Jorge Luiz. Edilson rola no meio para Jailton. Se apresenta o Sérgio Duarte. A bola vem para Lima. Na intermediária ele vê a passagem do Hugo. A bola para Zé Augusto. Foi desarmado pelo Sagoia. Na defesa, Muniz. Estrada participando bastante do jogo. 0-0. Sagoia. Estrada. Passou de Zupi. Recebeu o Maitinho. Ele entrou na grande área. Fintou. Bateu. O goleiro pegou. Ele é rápido, mas chuta fraco. É, mas já deu para ver que vai incomodar bastante a defesa aí do Ponta Negra. Esse 12 que você citou de Estrada é o dínamo aí do meio de campo dos mexicanos. Ele consegue ter imposição física e, olha, tem enfrentado o Sérgio Duarte, né? E muitas vezes no corpo jogou, olha lá, caiu, desabou um jogador. Mas muitas vezes ele teve opção, inclusive na jogada pessoal contra o Sérgio Duarte, teve vantagem. Esse camisa 8 também é bom jogador, um time bem acertinho, pelo menos até aqui. 12 minutos. Tá caído o Mendoza. Afia TV na Copa Caribe, uma goleada de emoções na sua net. Você pode curtir a página da Afia no Facebook, receber todas as informações das Copas. Você sempre coloque o hashtag Copa Caribe, hashtag Afia, para você interagir conosco. Fair Play foi utilizar o Félix Ramírez. Joga a bola para a defesa do Ponta Negra, 0-0. Lima muda o jogo da esquerda para a direita. A bola chega até o Mitoso. Olha a bola do Jailton para Sérgio Duarte. Entrou na grande área. Vem para a cobertura o defensor e consegue no carrinho o desarme. Então mandar um beijo para todos os familiares, portanto, dos jogadores do Ponta Negra. Todos em Manaus. Pois podem passar a listinha que eu mando um beijo individualmente para cada um. Sérgio Duarte. Toque para Denilson. Lima. Esse é o nome de maior expressão da competição, até pelo currículo que tem o Lima, né? Jogou até na Roma da Itália. Sérgio Duarte. Boa inversão para o Hugo. Placar de 0-0. 13 minutos e meio. Denilson. Sérgio Duarte. Lima faz a finta e põe a bola para Jailton. Corre!
Quando a gente fala... não conseguiu evitar na saída, pois não, Caio? Quando a gente fala de Manaus, a gente lembra daquela turma do Fuja. Fuja que foi campeão ano passado em Portugal. Belo time. É. Então, exatamente, o Alcides, que é um dos líderes lá. Zé Zilso. Opa! O José Augusto jogou com o Fuja. É. Então, uma bela passagem do pessoal de Manaus, que há bastante tempo prestigia todas, a maioria das Copas. E que na próxima, agora em Panamá, o Rogério pode até confirmar que estará no Panamá. Fuja de Manaus. Tá, né? Um abraço para todos os nossos amigos. Fuja tá no Panamá. Tá. Tá, Sérgio sim. Duarte com Lima. Deixa eu te falar. O intervalo tá abrindo. Precisa tomar cuidado, cara. Zé Augusto. Consegue a tabela. Recebeu na frente, Hugo. Ele acabou se complicando, perdeu. A tabela até que foi bacana. Contra o Fuca. E o Sérgio Duarte. Vem o Hidatarius. Zagoia. Estrada. Izu passou pedindo na ponta direita. Recebe em condição. Aí é o Fusquinha batendo com o trator, né? Na cobertura do Jorge Luiz. Pô, bravo! Sérgio Duarte, no meio com Lima. Denilson foi desarmado. Zagoia toma. Vem o Hidatarius, mas o passe saiu torto de novo. Recuo de bola do Mitoso para tirar o goleiro Newton. No alto ganha Jailton. Sérgio Duarte disputa a jogada no meio. Leva melhor para cima do Ramires, vai avançando, corta por dentro, desarmado. Fica com ela, Estrada. Minutos e meio, nenhuma grande defesa até agora, nenhum um grande momento de perigo, né, Kyber? 0-0, um jogo de estudos, vamos ver primeiro esse ataque do Hidatarius. Dizu é lançado. Bem no corte, Fábio, insiste o time mexicano. Foi pro chão, pediu falta, o árbitro marca. Americano. Falta em cima de López. Sim, claro. Olha uma listinha aqui. Lucas Mitoso, Neto Mitoso, Luciano Cavalcante nos acompanhando também, Alexandre Cavalcante, Guilherme e Gabriel Aleixo, Felipe e Fulvinho Seabra, Denilson Júnior, Lucas e Elisandra. Todo esse pessoal nos acompanhando pela internet. Um beijão no coração de todos vocês. Você também que sintoniza afia.com.br e mande sua mensagem que a gente registra. O chat tá valendo. Daqui a pouco mais abraços aqui no chat. Estrada vai tomando distância para cobrança, falta perigosa. Paulo Hidatarius cobrar, preocupação do goleiro Nilson. Perna direita, partiu por cobertura, bateu por cima do gol. Caio, 0-0, nenhum grande momento até agora. É, ainda não houve dentro do jogo uma incidência maior de jogada diária. É que os dois times estão muito concentrados no setor de meio de campo. Ali o combate ali até existe, ali com o Sérgio Duarte, com esses jogadores do time adversário do Hidatarius. Mas assim, sem solução ofensiva. Ainda falta uma maior vontade das duas equipes de tentarem chegar no acate. O Hidatarius até que arrisca um pouco mais. Quem não chegou na frente foi o Ponta Negra. E olha que bacana, né? O Alcides entrou no chat para dizer que o Fuja vai completar o Nova Orleans no Panamá. Ele não vai. Então será uma fusão. Representantes do Fuja. Isso. Ah, é. Tá, é o Alcides que está aqui. Ponta Negra. Já vai para Dominicana. Vai. Dominicana. Grande jogada. Avisou o primeiro segundo. Vai embora o Sérgio Duarte. A jogada é boa. Perna esquerda levantou. Agora o gol está impedido. Não valia mais nada, o Alfredo também completo impedimento. Então um abraço ao Alcides, que é o craque do time do Fuja, né? É que o Alcides, eu tive conversando com ele antes de vir para cá, ele me falou o esquema de Panamá, mas eu não me lembrava, ele realmente falou que jogaria com o pessoal do Nova Orleans, do Curitiba ali, do Mauri, e faria um reforço ali com mais algum outro jogador ainda, é exatamente isso aí mesmo. Impedimento. O Bandeira esperou certinho.
O lançamento para o Dizu. Esse baixinho dá um trabalho para a defesa do Ponta Negra. E isso não retira nada da participação do Fuja. Olha, eles têm sido participado das competições. Ficaram muito felizes com aquela conquista em cima do meu time lá, viu, Edmar? O time do G40, eles ganharam por 2-0, com méritos, foram melhores, lá no estádio de Algarve, em Portugal. Perfeitamente. Vai mais uma vez o Ponta Negra pela esquerda com o Alfredo, ele faz boa jogada. Levantou para o Zé Augusto, matou no peito, ajeitou. A bola para trás para o Jailton. Sérgio Duarte vai se aproximando, recebe, tenta a tabela com o Jailton. Recebeu na frente, se livrou do marcador, pé na direita, cruzamento, corta a defesa, Muniz. Corte providencial, evitou que a bola chegasse até o Zé Augusto. Chegamos à metade do primeiro tempo, 20 minutos 0-0. Tivemos no jogo passado tradição com gol do Bigu. Ex-Flamengo em São Paulo ganhando do Minas de Brasília. Minas Tênis de Brasília 0-1 para o tradição, gol do Bigu. E no primeiro jogo, para você que perdeu, o Rogério Donato até comentou, placar de 7 para o Banespa, 2 para o Uno, 4 gols do Ataliba. Ex-Corinthians, bicampeão paulista com o Timão. Rida Thales vem para o ataque, o lance é bom. Entrou na grande área, adiantou a jogada e perdeu. Fábio vem bem para a recuperação. Perde boa chance o time mexicano. Lima. Lançamento é bom. Qualidade do passe. Fuca. É o Augusto, pisou na bola, se recuperou, ficou com ela, vem no comando. Jailton vem no apoio. Leva melhor, Fuca. Chega aí, gente! Levantamento pela direita para Sérgio Duarte. Extrema categoria. Toca atrás, recebe do Lima. A devolução, ponta direita, vai para cima da marcação, cortou, invadiu a área, jogada é boa, ele bateu pro gol, bateu direto para fora. Zé Augusto não se conforma. Quando o cara coloca a mão na cintura, é que reprovou a jogada. Concorda, Caíra? Concordo, concordo. E não era a melhor opção também o chute, né? Com pouco ângulo. O melhor seria a bola dentro da área. Agora mudou muito, já melhorou de produção Ponta Negra. A ida do Sérgio Duarte lá pro lado direito, jogando praticamente como um articulador, um meia articulador, né? Ficando mais no setor de meio de campo. O Lima, com seus lançamentos, fazendo jogar tanto um lado quanto o outro, melhorou o Ponta Negra. Já chegou duas vezes com força na frente. Máfia TV na Copa Caribe, uma goleada de emoções na sua net. Entre no chat conosco, participe. Lateral que vai ser cobrado pelo Henrique Datanius, Estrada. 0-0, nada de gol nesse primeiro tempo. Subiu de cabeça, muito forte. O árbitro deu vantagem, não foi falta não. Bizu tentou o cruzamento. A bola seria pro Mendonça. A defesa brasileira se livra. Tome lançamento para Zé Augusto. Dá uma trombada com o zagueiro Muniz. Zé Augusto balança o corpo, consegue a inversão. Fica com ela, Muniz, sai jogando para a defesa do Henrique Datares, mas o passe foi errado. Alfredo. Levantamento no peito do Fuca. Ó, o Fuca que tem uma torcida mais particular aqui, né? Porque toda vez que ele pega na bola, vai Fuca! Se o Fuca fizer um gol, então o cara tendo aqui, né? Placar de 0-0. É, mas cresceu, Ponta Negra agora já permanece mais no campo do Henrique Datarius, que o time mexicano não consegue mais sair do sufoco que está levando, é que sentou o time, agora sentou no jogo. Ele procura administrar as principais jogadas que eram no início do jogo do time adversário e já chega na frente com força. A Laurcida está colocando aqui, ó, que o time tem Zé Augusto, Simões, Zé Gilson, Issa, Edson, Fernandes e o próprio Alcides. Esse é o time que vai para o Panamá. O polivalente Alcides, ele é meio articulador, ele é lateral direito, ele é cabeça de área e joga de zagueiro também. Não tem 1% de gordura.
Não tem, não tem, não tem. Ali é zero, zero cal. Magrinho joga muito, Alcides. 24,5, primeiro tempo 0-0. Sérgio Duarte para a cobrança do lateral. Jailton. Mitoso. Entre a lateral do gramado e volta o jogo com o Jailton. Disparou Sérgio Duarte. Passe errado e tome contra-ataque do Hidratários. Mendoza. Ele corta por dentro, faz o meio pela Estrada, cabe o tiro ainda Estrada. Sagoia pede na entrada da grande área. Estrada. Lima. Olha no meio pro Fuca. Vai, Fuca! Vai, Fuca! Bola com o Lima. Sérgio Duarte no meio com o Fuca. Está em campo do time brasileiro. O número 13, Ellington. Ellington Neves Dias. Ellington. E trazendo por dentro o Alfredo. Foi desarmado. Bola no meio com o time mexicano. É o Hidratários, ataca, adiantou a jogada, perdeu pro Lima. Tentava manter o Lopes. Vai Lima. 25,5, o time brasileiro vai impactando com o time mexicano. 0-0, primeiro duelo Brasil-México. Aqui no Caribe, Sérgio Duarte, linha de fundo. Apenas acompanha o Ramírez. Ficou bravo o Lima. Mais um contra-ataque pro Hidratários. Lançamento pro Mendoza, entrou na área, cortou, trouxe por dentro. Um toquinho pro Lopes. Vem no desarme a defesa brasileira. Jailton. Meio, primeiro tempo 0-0. Esse erro de passe do Sérgio Duarte, que o Lima se irritou com ele, é uma coisa tão comum hoje no futebol que a gente até não admite, porque afinal de contas são jogadores que treinam e treinam bastante, e tu errar um passe de 5, 6 metros para um jogador é falta de um fundamento. E isso acontece não só com times, vamos dizer assim, amadores, que nem esses aqui, mas com profissionais também. Lima abre o braço. Pede para alguém se aproximar, ele entrega a bola para Sérgio Duarte. É Augusto, bom giro. É a jogada que ele gosta lá. A melhor chance do Ponta Negra. E essa jogada ele sabe fazer muito bem. É a característica do Zé Augusto. Me lembro disso aí lá em Portugal. Ele cai pro lado, arranca em velocidade e ele transmite uma falsa lentidão em função do seu corpãozinho. Ele tem velocidade, tem força, protege bem. E ele visivelmente tentou cobertura no goleiro. Não conseguiu. Mas foi um lance que ele fez com qualidade, que faltou o acabamento. Estrada, participando bastante do jogo, Estrada. Dessa vez o passe não foi feito, porque o Alfredo cortou, Sérgio Duarte. Zé Augusto tentou o calcanhar, volta Estrada para recuperar a posse de bola. Pega, Hidratários, ataca Sagoia, perna direita, levantou no segundo gol. Nossa, saiu bem Newton do gol. Então faz o passe com o Jailton. Ponta Negra do Brasil e laranja e branco. Hidratários todo dourado. Time da casa. Em campo também o número 14, Admilson. Em campo também o número 21. Jorge Luiz já estava desde o começo. Jorge Luiz que fez um passe agora para o Alfredo. Zé Augusto. Pelo corte, a tomada vai ser agora. O giro vai tentar a batida. Recebeu o Admilson, do meio do Zé Augusto, ajeitou o Sérgio Duarte. Do Ponta Negra, Sérgio Duarte. Que jogada bem trabalhada. 28 minutos, primeiro tempo. Ponta Negra 1-0. Passe um, cai até a finalização do Sérgio Duarte. É uma jogada organizada, trabalhada,
de pé em pé, não houve afobação, não houve aquela chamada fominha do futebol, não. O Ponta Negra buscou a melhor opção para o chute até chegar no Sérgio Duarte. Um gol de qualidade de um time que vence por 1-0. Até porque o Zé Augusto teve duas chances para fazer o gol. Ele preferiu tocar para servir o seu companheiro mais próximo, aquele que estava mais com condição de marcar. É aquela coisa do jogador que foi profissional e que conhece, né? Se bem que tem muito profissional que não faz isso aí que ele fez, mas ele fez consciente. E agora o campo fica aberto para o contra-ataque do Ponta Negra. Sérgio Duarte levantou para a boca do gol, foi forte demais. Não chega a bola para o Zé Augusto, é tiro de meta por o Henrique Datares cobrar. Você pode mandar sua mensagem também no meu Twitter, é o @Edmar, narrador Edmar com demudo. Pode curtir minha fanpage também, de Edmar Ferreira Narrador. Estarei sempre colocando a programação completa da Copa Caribe. Chega a sua 23ª edição. Fábio protege e sai do gol. O goleiro Milton. Milton de Lima Torres. Lima. No meio com o Jailton. A bola vem para o setor esquerdo do camisa 21, Jorge Luiz. Alfredo. Olha que bom passe para o Ademilson. Passou o segundo. Bateu para o gol. Ademilson mandou por cima do gol. Tiro de meta para o Herdatarios. Mas é começa a acumular situações de gols perdidos, né? O Henrique Datários, ele parece que momentaneamente desistiu de atacar, até porque está vendo do outro lado um time mais bem organizado, mais bem montado, que está se defendendo bem e que está conseguindo atacar como agora. Lima desarme e vai embora. Lançamento do comando era para o Sérgio Duarte, que afastou Muniz. Estrada, ninguém avisou, ladrão. Toma Lima, tenta o passe, estica a perna, fica com ela. Sagoia. Bola no meio com o irmão dele, o Sagoia. Mário Sagoia e Juan Sagoia, os seis irmãos do número 11. Alfredo para o time brasileiro. Toca no meio com Sérgio Duarte. Jailton. Passe errado, o Muniz fica com ela. Ninguém avisou, ladrão, sobrou na bola. Levou a melhor Santos, tocou de lado, vai ser para o Denilson, bateu! Ponta Negra, Adilson! 32 minutos, toda a jogada do Santos. Ele acreditou, ganhou no jogo de corpo. Que bela vantagem, Caio. É, agora tranquiliza ainda mais dentro do jogo, já era melhor. Agora, o zagueiro deu bobeira. E quando você erra dessa forma, permite que o adversário tenha a situação de gol e se aproveita é gol. Foi o que aconteceu. Numa saída errada de bola, mas aí o aproveitamento de bola do time do Ponta Negra. Se errar o adversário, aproveitou pelo menos, foi lá e fez o gol. 2-0, portanto, para o Ponta Negra, que quer mais. Lima para o Alfredo, entrou bem no jogo. Chegou na linha de fundo, caprichou, levantou para o Ademilson. O mexicano mergulhou de cabeça. O Dorantes não alcançou a bola, não. Outra roubada de bola, Ademilson foi puxado. É falta para o time brasileiro. É, o Ponta Negra, ele tem alguns jogadores que estão desequilibrando, né? O Lima é um, o Sérgio Duarte é outro. O Sérgio, ele está no lado direito, vem para o lado esquerdo, joga no meio, tem muita velocidade, tem boa condição técnica. E ele tem o camisa 21,
o 21, que é o Jorge Luiz, também faz um acompanhamento muito bom na troca de passe no setor de meio de campo. E isso está envolvendo praticamente todo o adversário. E o 2-0 é mais do que justificado. Eu vou ouvir o Rogério do lado. O Alcides diz o seguinte, que o Henrique da Tarde cansou. Vamos ouvir o Rogério Donato, que está aqui ao nosso lado, para falar desse jogo 2-0 para o time brasileiro, Rogério. É, boa tarde a todos, um abraço ao Alcides, meu amigo de Manaus, do Fuja. Eu acho que aconteceu, vamos esperar essa falta, o Ed? Falta perigosa com o Lima para bater, perna esquerda, perigo aumenta. Vamos lá, vai para a cobrança de falta, o time brasileiro. Lima está preparado, Jorge Luiz também ao seu lado. 3-0, barreira sendo formada por 4 jogadores. Marcelo Rogério vai autorizar. Placar de 2-0, Ponta Negra. Jorge Luiz bateu pro gol. Goleirão, uma defesa em 2 tempos. Pois não, Rogério Donato. É, eu acho que, eu não sei se o Kaiber compactua com o meu comentário. Eu acho que os dois times, na hora que eles estavam guardando as energias pro segundo tempo, veio a genialidade do Zé Augusto, né? Que desmontou naquela jogada em que qualquer centroavante chutaria na primeira, né? Ele encontrou o companheiro melhor colocado e armou toda a jogada do primeiro gol. Depois, uma falha de saída de bola da equipe mexicana, mas acho que ainda o jogo está em aberto. Perfeito. Obrigado, Rogério Donato. É lateral para ser cobrado pelo time mexicano. Número 10, Mendonça. Boa recuperação do jogador brasileiro, o Jorge Luiz. Esse é o número 20 que está em campo também pelo Henrique da Cara, e o número 20, Arenas. Estrada. Arenas. Afasta o time mexicano. Está terminando o primeiro tempo, 37, 2-0. Gols do Sérgio Duarte e do Ademilson. Alfredo intercepta o passe e põe na frente com o Lima. Sérgio Duarte lança muito forte para o Alfredo. Kaiber está terminando o primeiro tempo. É, e até complementando isso que o Rogério falou, o Ponta Negra, ele tem mais jogadores decisivos, como Zé Augusto, Lima, Sérgio Duarte, Jorge Luiz. Ele tem mais jogadores com capacidade de resolver uma situação pessoal dentro do campo. A passada pelo adversário, abrir o espaço, chegar à marcação do gol. E por isso que está fazendo até com certa tranquilidade agora esse 2-0. Marcelo Rogério já olha para o cronômetro, vai terminar o primeiro tempo. 2 para o Ponta Negra de Manaus, 0 para o Hidatários. E tenta na última investida no primeiro tempo. Mendonça tocou de nada, batida. Jogada do Mendonça, ele tocou de lado e o Cante bateu por cobertura, sem chances para o Milton. Desconta aos 38 no primeiro tempo, Cante. Bonito gol também, Caiber, 2-0. Não, bonito gol, uma jogada bem trabalhada, porque a bola veio do lado direito, aí o jogador visualizou o passe para o Cante e ele conseguiu fazer com sucesso uma conclusão, com qualidade, fez o 2-1, descontou e recoloca, né, o Hidatários no jogo. 2-1, falei 2-0? Não, 2-1, 2-1. Estava com uma situação confortável no jogo. É. O Ponta Negra toma esse gol no fim do primeiro tempo. O jogo volta a ficar em aberto. Houve falta de ataque do Ademilson.
em cima do Muniz, que o árbitro Marcelo Rogério marca. Tivemos o Wagner Rui apitando o primeiro jogo, o Rudi Ângela apitando o segundo jogo, e agora o Marcelo Rogério apitando o terceiro jogo. Tem o Zé Henrique de Carvalho, Péricles Bassols. Bela roubada de bola do Lima. Passou a Edmilson pedindo. Bola recuada pro Jailton. Luca! Luca, o desarme dos mexicanos. 3-2. Mendoza. Tentou passe na entrada da área. Tira! A bola fica no meio-campo. O número 8, Valério. Estrada passou pedindo, recebe. Dante marcou o único gol do Herrida Thales, 2-1 para o time brasileiro. Tira! Levantamento para a boca do gol para o Mendoza. Com ele o Edson. Saboia. Mendoza, tem condição. Entrou na área pela direita, bateu mal para o gol quando o árbitro apita o fim de papo neste primeiro tempo. 2 para o Contarega. Sérgio Duarte e Edmilson. 1 para o time mexicano. Cante marcou. Daqui a pouco todo o segundo tempo para você. Fiquem conosco na AFIA TV. A bola vai saindo. Hugo fica na lateral esquerda mais uma vez. A menina lateral que ele cobra. Tá calor, né, meu nobre companheiro Rogério Donato? Uma aguinha fresca agora vai bem. Zé Augusto. Cortou, levantou para a boca do gol. E a defesa do goleiro Salazar. Quando o sol baixar aqui, Edmar, vai ficar mais, viu? Só que daí você já foi, né? Já. Daqui a pouco vem aí Sidney Botelho. Que espetáculo. Que espetáculo. O Rogério definiu bem ontem o Sidney Botelho no Sagô, mas eu não posso falar aqui. Nosso locutor de festa de galã de 15 anos. É o galã de festa de 15 anos. Que beleza, nosso Botelho. Sérgio Duarte para Lima. Tá faltando o gol do Lima. Ele cortou, foi falta. Foi derrubado Lima, ex-jogador da Roma, da Itália. Falta do Muniz. Estamos no começo da etapa complementar. Mande sua mensagem no chat. Participe conosco. Cobrança de falta, Lima. O árbitro autoriza, perna esquerda na bola, partiu, bateu na barreira. Obrigado pelo rebote, chega primeiro o mexicano. E ganha o arremesso lateral. Dorante vai bater o lateral. Estrada vem buscar a bola para Dorante. E a bola acaba saindo, mais um arremesso lateral. Você vê que o time brasileiro pressiona a saída de jogo do Herrida Thales. Eles têm dificuldade para levar a bola até o ataque. Lateral cobrado. Ademilson fez o segundo gol do jogo. Toque no meio, Zé Augusto não foi. Salazar fica com ela. Tem pressa o goleiro mexicano. Tome bola pro Mendoza. Hugo. Gira, põe para Sérgio Duarte. Sérgio Duarte e Lima. Lançamento na ponta pro Sandro. Ele chega na linha de fundo, o mexicano vai na bola. Arremesso lateral. Sandro toma a distância para a cobrança. O Denilson tá ao seu lado, tá chegando o Denilson. Toque de cabeça, a recuperação do Estrada. Impedimento marcado. Sandro estava voltando no impedimento, a arbitragem viu. Primeiro jogo do dia 7 para o Banespa. 2 para o Uno de Curitiba. Segundo jogo mais apertado. Tradição fez 1-0 em cima do Minas Tênis de Brasília. O gol foi do Bigu. Bigu em São Paulo. Ex-Flamengo Bigu cutucou de cabeça marcando o gol.
Jogo parado, falta para o Hidatarius cobrar. Na bola o número 8, Valério. Do seu lado, Sagoia. Valério levantou para a boca do gol para o Estrada. Tocou de cabeça para fora. É, o jogo um pouquinho mais estudado. Como o Ponta Negra tinha os 2-0 a seu favor, se acomodou dentro do jogo no primeiro tempo. Levou o gol, se acendeu de novo. Agora já não vai mais com tanta força para o ataque. Se cuidando e se precavendo um pouquinho, porque afinal de contas tem o 2-1 que lhe favorece, né? Sérgio Duarte rouba a bola, tenta puxar o contra-ataque, derrubado é falta. Outra falta do Muniz. Muniz comete a falta em cima do Sérgio Duarte, amarelo para ele. É falta para o time brasileiro do Ponta Negra, que vence 2-1. Lima, autorizado, levantou mal para a boca do gol. Defesa do goleiro Salazar. Já repõe a bola em jogo, sempre buscando Estrada. Lima recupera. De cabeça para Denilson. Bela finta. Só que ele adiantou e acabou perdendo a bola. Estrada corre para evitar a saída. A bola bate por último no Lima. Alteração do time mexicano. Vai indo embora o Arenas. Na FIA TV, na Copa Caribe, goleada de emoções na sua net. Curta a página do Facebook da FIA. Receba todas as informações da Copa. Lima de lado com Sérgio Duarte. Passou livre o Hugo pela esquerda. Matou no peito, colocou no chão, mais à frente com o Sandro. Ramires faz o corte parcial, volta para o Hugo. Hugo até Sérgio Duarte, muda o jogo. Foi para apoio do Denilson. De primeira com o Lima. Levantou para o Zé Augusto no segundo pau. Aí o goleiro Salazar. Sérgio Duarte. Na meia direita, bola até o Lima. Hugo. Olha o Sandro livrinho na ponta esquerda. Bola por elevação para o Sandro. Faz boa jogada, se livrou da marcação. Mas o passe final foi errado, de presente para o Estrada. Vai embora o Hidatarius, perde o jogo 2-1. Resultado não interessa. Estrada recebe o passe do Muniz. Levantou no segundo pau. Subiu de cabeça para tirar mais um. Olha a sobra. Sagoia emendou para o gol. Pegou mal. Ali é muita pretensão também, né, Edmar? Uma bola difícil de pegar no ar. Ela vem meio na diagonal. Para pegar a bola dali, tem que pegar muito bem. Senão dá no que deu. Mexendo por atacado o time da casa. Chegamos à marca de 8 minutos. No segundo tempo, 2 para o time brasileiro do Ponta Negra de Manaus. 0 para o Hidatarius Bonfield aqui do México. Muniz jogando como líbero do time mexicano. Passe no meio com Ramírez. Ao seu lado tem Sagoia. Tem dificuldades agora. O outro Ramírez do time. Tem dois Ramírez, o 17 e o 7. Tem time brasileiro. Tentava o Sandro pela ponta esquerda, acabou sendo desarmado. Ramírez. Voltou a campo o Dizu. O baixinho infernal Dizu. Ramírez. Hidatarius para o ataque, levantamento para a boca do gol. Já viu o impedimento. Houve o corte de cabeça do Ellington, mas o impedimento foi marcado. Você vê que Jorge Luiz pede calma para os seus companheiros.
Lima pinga a bola no círculo central com Sérgio Duarte. Põe velocidade na jogada. Se tocar de lado, Edmilson marca. Tem condição. Recebeu, devolveu para o Sérgio Duarte. Volta toda a defesa mexicana. Ele está de frente para o gol. Ele arrisca, hein? Pé na direita para o gol. Para fora. Sérgio Duarte. Fica porque... 9,5. Segundo tempo, Sandro rouba a bola. Lima. Era um espaço, Lima vai embora pela meia esquerda. Rolou pro Zé Augusto de primeira devolução. Afastou mal a zaga, sobrou com Lima, ele cortou de bico, tira Muniz. Sandro. Na disputa de cabeça, cai o Sandro. O árbitro mandou o jogo seguir. Tá deixando de liquidar o jogo, Caio, pro time do Ponta Negra. É verdade, nesse lance, o passe do Zé Augusto pro Lima não foi um bom passe, só que o zagueiro errou. O atacante tem que estar sempre esperando, foi o que aconteceu. Só que ele não conseguiu a conclusão perfeita do lance. Ponta Negra vai ganhando 2-1. Herreda Tarius ainda acredita. Levantamento para a entrada da grande área. Ajeitou de cabeça bem na jogada o Wellington. Fábio no meio com Lima. Tome lançamento para o Zé Augusto, mais para o goleiro Salazar. A gente nota, Edmar, que o time do Ponta Negra está mais inteiro em campo. Aí reforçando aquilo que o Alcides falou, que está mais inteiraço. Já tem dificuldades o Herreda Tarius de ir e voltar. E o time mexicano. Lá no meio com Valério. Perna direita, arriscou, pegou mal na bola. Tiro de meta. Participe conosco no chat. Eduardo Tadashi, você tá bom? Vamos falar um oizinho pra nós aqui, por favor, né? Você sempre participa. Bom estar com a gente de novo, né, Tadashi? Bom, sempre bom, né, Edmar? Você, Sidney, o Kyber aqui, nosso comentarista, nosso parceiro. Mais uma vez aqui em Cancún, né? Vendo aí Ponta Negra e o Bonfio. Jogo muito equilibrado. Vamos aí ver se tem mais algum pimba nesse jogo. Legal. Esse é o nosso Tadashi. Placar do jogo. 2-1 para o time brasileiro. Esse sim. Lima, Sérgio Duarte. Vai para ataque. Sérgio Duarte. Quem? Sérgio? Joga muito. Ele fintou. E o árbitro marca. Cartão amarelo. Marca a falta. Jogo parado. Cartão amarelo. Amarelou. Justamente? Não, com justiça. Depois que já tinha passado a bola, o jogador pegou só o adversário, cartão amarelo. É aquele chamado cartão amarelo de concurso também, essa falta. Falta foi marcada. Falta aqui. Será cobrada? Time brasileiro para cobrança de falta. Levantamento no segundo pau para o Zé Augusto. Passou da bola. Sobrou, vem levantamento no segundo pau, passa toda a extensão da grande área. Cai na direita, a bola vai direto para fora. Sérgio Duarte. O árbitro paralisa e marca. Marca a falta, jogo parado. Placar de 2 para o Ponta Negra, 1 para o Herreda Tarius. Bonfio. Estamos na marca de 14 minutos, etapa complementar de jogo. Bola com Admilson.
Foi desarmado, chegou bem para cobertura o Ramírez. Aí o Jorge Luiz vem. O árbitro manda o jogo seguir. O Hugo pela meia esquerda. Levantou para o Ademilson, de primeira para o Sandro. Está amadurecendo o terceiro gol do time brasileiro. Zé Augusto limpou, bateu, espalma o goleiro. Salazar foi no cantinho direito. Marcelo Rogério vai conversar com o Dizu. Ele e o Jorge Luiz, os dois. Desde o começo, né, Kaiber, essa disputa entre os dois. Desde o primeiro lance dos dois, o Marcelo Rogério já prestava atenção. E a diferença ali é grande. Como eu disse, um fusquinha com uma jamanta. Nossa senhora. 14 horas e 29 minutos aqui em Cancún. 16 horas e 29 minutos no Brasil. Dizu! É lançado ao baixinho. Do Herridatários aí não passa do Jorge Luiz. Fechou a frente para ele. Bora, pessoal, corre! Lima. Sérgio Duarte está livre pela ponta direita, recebe. Mais um. Zé Augusto se projeta por dentro, Lima também. Sandro livre pela ponta direita. Demora demais para fazer o passe o Sérgio Duarte. Estuda a melhor jogada. Lima, pra Zé Augusto, girou, uma jogada é boa, trouxe por dentro, o pé na direita, bateu fraquinho. Defesa do goleiro Salazar. Tem mais dois jogos ainda. Neste primeiro dia de competição. As finais acontecerão na quinta-feira. Herridatários tentam o empate. Valério, Sagoia. Por baixo o corte do Denilson. Fica com uma sobra Lima. 17, segundo tempo. 2 para o Ponta Negra do Brasil. 1 para o Herridatários Bolfio aqui do México. Belo lançamento do Lima. Sandro, ele o Estrada, desarmado. Que partida faz o Estrada? Marca bem, joga só na bola, sabe sair jogando e tem bom senso de cobertura como foi agora. Joga direito! Vem mais o time brasileiro, Lima. Passe para o Jailton. Na ponta para o Sandro. Time brasileiro quer mais um gol para liquidar a fatura. Lima de cabeça. Pimba! Gol! Do Ponta Negra. Lima! Sandro levantou na cabeça e o Lima acreditou. Saiu mais alto que o goleiro. Toque limpo, sem falta. 3 a 1 para o Ponta Negra. Aí prevaleceu toda a experiência do Lima. O goleiro saiu atrasado, saiu errado. Mas o Lima não tem nada a ver com isso. Pulou na frente, fez um gol, um belo gol de cabeça dele. A virtude do jogador que estava presente na área, que acreditou no lance, que faz um bom jogo e encaminha muito bem aí uma vitória para o time do Ponta Negra. Placar de 3 a 1 para o Ponta Negra. Torcida está eufórica. As esposas. Ponta Negra! Que beleza! É que o 2 a 1 criava um clima de ansiedade, né? Sim. A partir do 3 a 1, tranquiliza no marcador dentro da partida, dá um alento melhor para o time do Ponta Negra. Uma hora para outra, daqui a pouco uma falta, uma cobrança de bola parada, poderia até mesmo sofrer um gol de empate. Se folga dentro do jogo, tem a partida nas suas mãos.
19 minutos, etapa complementar, 3 para o time brasileiro do Punta Negra de Manaus, 1 para o Herridatários Bonfil. Herridatários que já foi campeão de uma edição da Copa Caribe na categoria livre. Lima abre o jogo na esquerda, sai jogando. O Ismael, passe na meia esquerda. Chega até o número 10 em Augusto. Atrás com o Sérgio Duarte, jogando o jogo todo o Sérgio Duarte, ele e o Lima. A bola vem para o Sandro, tinha que fechar a janelinha. Muito boa, Muniz. Vamos ver se o time mexicano vai sentir esse terceiro gol. Estrada. Sérgio Duarte joga demais. Sandro vai embora, Ponta Alegre buscando o quarto gol. Sandro, linha de fundo, faz o passe para o Jailton. Toda a marcação em cima dele. Jailton atrás com o Sérgio Duarte. Se livrou do primeiro marcador, do segundo também. A jogada é boa. Levantamento para o Zé Augusto. Matou no peito. Ajeitou. Vai fazer mais um. Bateu para fora. Excesso de preciosismo do Zé Augusto. Fez tudo certo até chutar. Ele tinha a opção ainda, como fez no primeiro tempo, passar para o Lima. Porque o Lima estava sozinho pela esquerda, tenta bater na área, quase sem goleiro. Mas foi um bom ataque do time do Ponta Negra. Tá caído o jogador Valério do Herridatários Bonfil. E o médico tá no pique aí ou não? Não, Kaiber, o médico tá no pique? Lento. Aguentaria jogar uns 15 minutos? Acho que uns 10. Uns 10 ele aguentaria. Você pode acessar nossa página no Facebook Áfia. Também no Twitter, hashtag Copa Caribe, hashtag Áfia. Participe conosco do chat que a gente registra. Problema é esse microfone. Problema é esse microfone. 22 minutos, vem mais. O time brasileiro, que bola do Lima pro Sandro, bateu para fora do gol. Para fora do gol. Vai pra cima de todo! Eu inverti. Não. Agora não. Ao contrário. O cara do chat falou. Mas agora, eu inverti faz 10 minutos. Vinte e três minutos. Segundo tempo de partida. Placar de 3-1. Tá vencendo Ponta Negra. Lima. Ele vai para individual. Entrou na área, vai fazer mais um. Bateu mal pro gol. Praticamente recuou para o goleiro. Tentou fazer aquela chamada cavadinha, né? Não conseguiu, o goleiro estava bem colocado e pegou com tranquilidade. Sérgio Duarte. Belo drible, trouxe por dentro. Que era o quarto gol, o time brasileiro, Zé Augusto. De calcanhar para o Lima, entrou na área, caiu. Marcelo Rogério mandou ele se levantar.
Kaiber, 24 minutos, 3-1 para o Ponta Negra. A gente não observa no time do Equidatari, do mexicano, uma situação de recuperação dentro do jogo. Reagir, fazer alguma coisa diferente que pudesse criar a expectativa de fazer um gol, não. Ele consiga aceitando a dominação do seu adversário. Sidney Botelho chegando por aqui, daqui a pouco narra os dois próximos jogos. Inverteu agora, Oscar. Ele está lá. Sérgio Duarte. Passe para o Sandro. Linha de fundo, cruzamento para a boca do gol. Subiu de cabeça para tirar o Valério. ...25 minutos, Sandro deixou a bola passar, Sérgio Duarte cruzou, está impedido. Esse é o tipo do lance discutível, Edmar. Sérgio Duarte tocou a bola na frente e o Sandro... O Sandro que estava no lance simplesmente abriu as pernas e deixou passar. Pois não, complete, Kaiber. Não, é, o Sérgio Duarte tocou a bola para o Sandro e o Sandro meio que abriu as pernas e deixou a bola passar. O Sérgio veio por trás pelo lado de fora do campo e seguiu em frente. O pessoal reclamou impedimento, foi marcado o impedimento. Muito discutível nisso no futebol. Perfeito, esse José Carlos Kaiber comentando com a gente. Vai ficar durante toda a competição, comentando as partidas da Copa Caribe, 23ª edição. 26 minutos, etapa complementar. Placar de 3 para o Ponta Negra, 1 para o Hidratários. Vem mais o time brasileiro, Sandro. É lançado pela meia-direita, olhou para a grande área, tentou um rolinho. Fechou a perna, acabou não deixando o número 20, Arenas. ...3-1 para o Ponta Negra. Pela direita, Sérgio Duarte. Recua até o Sandro. Você vê que literalmente está gastando tempo. Time de Manaus. Lima! É a jogada individual. Ele escapou bonito. Na linha de fundo, correu, evitou a saída. Perna esquerda, levantou forte. Na segunda trave, vem a batida para o gol. Para fora. Arriscou o Alfredo. Agora não só na parte técnica, mas também na parte física, o Ponta Negra está melhor. Viram a velocidade do Lima agora? O próprio Sérgio Duarte, muitas vezes o Sandro pela direita, um time que está sobrando tática, técnica e fisicamente no jogo. Muito bem. Estrada. Hidratários sentiu o terceiro gol, né? Quando fez um gol no final do primeiro tempo, acreditou que viria para o segundo tempo em busca do empate. Tomou o terceiro gol do Lima. Um bonito gol de cabeça, por sinal. E acabou prejudicando toda a sua reação. Sérgio Duarte. Falta por trás. Marcelo Rogério foi bem ao dizer. 3 faltas por trás, mais uma você vai para fora. Falta que será cobrada por Mitoso. Daqui a pouco vamos entrar na casa dos 10 minutos finais de jogo. Mitoso com Lima. Vem o time brasileiro, Lima. Passe no vazio para o Jailton. Vem a cobertura do Estrada. Muito habilidoso o Estrada. Pinga a bola no meio para o Muniz.
Lima vem pro desarme, consegue, vai embora Lima. Pro comando de ataque. Ele escapou da falta, aos trancos e barrancos. Um toque atrás, vem a batida de longe, pegou muito mal na bola. O Alfredo. E o Lima reclama, ameaçou tirar a camisa. Jogador bastante competitivo, né, Kaiber? É, um jogador que é um, vamos dizer assim, a estrutura do setor de meio de campo, que é dele que parte praticamente todas as jogadas. Chuta, cruza, corre, vai na frente, conclui a gol. Então, um jogador participativo, ó, já tá meio cansadão também. E Hidatarius vem para um ataque. Mendonça lançado, esqueceu da bola. Jorge Luiz no meio com Lima. Jailton. Vai embora, fintou, vai fazer mais um. Ademilson tá livre, ele limpou o goleiro também. O goleiro vai nos pés do Jailton. Aí ele tinha que ter tocado de lado, né, Caio? Ele tinha que ter tocado, Ademilson não se conforma. Toque de lado era gol. É, aquela bolinha no lado, aquilo que o Zé Augusto fez no primeiro tempo, quando saiu um dos gols do Ponta Negra. Ele tocou no lado, o jogador sozinho fez o gol sem problema nenhum. E o Ademilson não se conforma com a individualidade do Jailton. Continua sendo atendido o goleiro Salazar. Tá tudo bem com o goleiro Salazar. ...31 minutos, etapa complementar de jogo. Placar de 3-1. Tá vencendo o Ponta Negra. Sérgio Duarte tenta no carrinho, fica com ela Lopes. Tá terminando o terceiro jogo do dia. 3-1 vai dando Brasil no confronto contra o México. Lateral para o Hidatarius cobrar. Viu? Faltando 8 minutos para o fim de jogo. O bandeira levantou sua bandeira para dar um impedimento no lance que a bola não tinha nem passado no meio campo. Sérgio Duarte com o Ademilson. No peito do Jailton. Jailton para Mitoso. Mitoso na ponta para o Ademilson. Não passa de uma estrada. 33 minutos e meio. Etapa complementar. 3 para o Ponta Negra. Os gols foram marcados por Sérgio Duarte, Ademilson e Lima. 1 para o Hidatarius Bonfil, aqui do México, gol do Cante. E mais os mexicanos para o Muniz, na entrada da área, Fábio. Junto com Jorge Luiz, sai jogando para o campo de defesa, Fábio.
Lima com Sérgio Duarte. Bom toque para Ademilson. Contra-ataque para o Ponta Negra. Pode ser o 4, rolou errado, Ademilson. Tomou uma dura do Edson, que estava livre pela ponta direita. Edmar, me chama a atenção o condicionamento físico do Sérgio Duarte, hein? Fininho, leve, joga solto, ajuda a marcação. Jailton, bola na frente, saiu o Salazar. Caiu antes de pegar a bola o Salazar. Dorantes. Passou errado, Jorge Luiz fica com ela. Toque no meio com Ademilson. Sérgio Duarte dispara pela ponta esquerda e recebe. Só que a bola saiu. Daqui a pouco vem aí o Dali, Dali no gol, Sidney Botelho. Sidney Botelho tá mais queimado que a fita do Marinho, né? Vem pro ataque Lima. Rolou para Sérgio Duarte. Tentou a finta, rasga a defesa do Herrera Tários. Jorge Luiz, boa jogada, abre o jogo para Mitoso. Jailton. Toca de lado pro Lima. Rolou na entrada da área, tabelou, matou no peito, arriscou, bateu. Bateu mal, já viu o impedimento. Já viu o impedimento do Fuca. É, gosta de uma banheira, né? Não, mas que jogada, uma jogada de pivô, né? Porque ele recebeu a bola na frente da área e de bate pronto tocou pro Lima. É verdade, ele estava impedido, Fuca, mas foi uma boa jogada de pivô. Herrera Tários ataca, tenta o seu segundo gol no jogo. Pra quem sabe ter uma esperança no fim, mas tá acabando o jogo. Fábio. Levantamento na ponta esquerda, vem o Ponta Negra. Bola recuada pela meia esquerda para o Fuca. Sérgio Duarte de calcanhar, a bola pela meia direita. Toque do Jailton pro Ademilson, ajeitou para o Sérgio Duarte. Cabe a batida, perna direita, bateu para fora. Tá terminando o jogo. 37 minutos, Mitoso. Um toquinho pro Fuca na ponta direita. Parou, prendeu, deixou de lado com o Sérgio Duarte. Inverte na esquerda. Pro domínio do Alfredo, Ademilson atrás com o Jailton. Ele bate forte, perna direita, arriscou pro gol Salazar. No meio do gol, pega o goleiro do Herrera Tários. Já joga a bola na meia esquerda, buscando o Mendoza. Vem para tirar o Edson. Bola no peito do camisa 6, o Sagoia. Levantamento, tá impedido. Finalizou para fora o Mendoza, mas já havia impedimento. ...38 minutos, etapa complementar 3 para o Ponta Negra. Sérgio Duarte, Ademilson e Lima. Um para o time da casa, Cantê descontou. Fábio no meio com Lima. Belo giro, dois ficaram para trás. Tome lançamento na ponta esquerda para o Zé Augusto. A defesa do time mexicano escancarada. Zé Augusto entrou na área, cortou.
Demorou demais pro levantamento pro Fuca, matou no peito. Fuca mandou longe. Tinha tudo para se consagrar no hotel, aí me faz isso. Ia até meter um terno e gravata hoje no saguão, depois se fizesse esse gol, né? Não teve jeito, vai ficar no chinelinho de dedo mesmo. Bola no meio, com Dorantes. Entramos no minuto final, 3 para o Ponta Negra, 1 para o Hernatarios. Partida perfeita do Jorge Luiz na defesa também. Aí não, hein? Ô, Fuca, aí não, hein, Fuca? Apita o árbitro, ponto final. Vitória do Ponta Negra, 3-1, vitória justa, Kaiber. Ah, vitória mais do que justa. Ali, a rigor, o Hernatarios, ele complicou o jogo quando fez o gol. Porque até o 2-0 estava tranquilo dentro da partida o time do Ponta Negra. A partir dali deu uma complicadinha porque o time do Amazonas já teve que se cuidar um pouquinho mais.